Hey guys, tudo bom? E aí galera, estamos aqui em Campos do Jordão e hoje o dia é do quê? Hoje o dia é de churrasco, de piscina e de fogueira. Então assim, vai ser um incrível o dia, já tô começando a gravar aqui pra vocês. Agora são acho que 1 da tarde, mas assim, acordei há muito tempo, fiz maquiagem, tirei foto com biquíni já, que daqui a pouco a gente vai entrar na piscina, porque a piscina é aquecida. Logicamente, quando é aquecida eu entro. Estou aqui na casa, a galera tá lá preparando já a churrasqueira. Então bora pro vídeo pra vocês acompanharem como que vai ser meu dia hoje de churrasco, vai ser incrível. Então antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho, compartilha com os amigos. Também lembrando que tem um sininho aqui de seja membro, clica aqui no botão seja membro pra você conhecer os novos benefícios e ser membro aqui do canal. Então, bora pro vídeo. Olha esse sol, gente. Tá um sol muito lindo. Então, vamos tirar mais fotos, curtir, e a gente vai entrar na piscina e vou gravar tudo pra vocês. Então, bora. Gente, eu achei um beija-flor. Eu não acredito. Olha isso, que coisa linda. E vou. Vamos ver se funciona esse kibunda, ó. Com papelão, ou se ela consegue. Quebrar as pernas, sou velha. Acho que um pouco... Vai, o Pedro. Vou gravar aqui pra vocês, a gente tá jogando aqui bola, inclusive, o cachorrinho que tá latindo ali, ó, que é o Ted, ele ficou correndo atrás da bola, e eu achei que a bola era mais pesada que ele, mas ele conseguiu pegar a bola e fugir. Vocês acreditam? Vê aí a cena. A bola, pô! Filho, não, Ted, não, não! O Ted é o que vai primeiro. Não, não, Ted, não, não, não! Inclusive, o Ted, que é o cachorro que tá latindo agora, a gente tava jogando ping-pong e ele começou a correr atrás da bola. Ele queria a bola de pimbolim também. Pimbolim não, de ping-pong. Muito fofo. E deu pra ver a bola. Aí, ó. Ai, pega a bola! Ai, Pedro, a bola! Aqui. Pega a bolinha, vem cá. Pegou. Gente, inclusive eu tô fazendo um vlog pra vocês de Campos. Caso você não viu, acompanha aqui no canal que vai sair vlog de Campos. Se não saiu antes desse, eu não sei quando vai sair. Eu vi a piscina ontem, tava muito gelada. Vou colocar aqui a mão porque ela é aquecida e não tava ligada. Não, já tá muito quentinha, tá morninha. Que delícia. Daqui a pouco a gente já entra. Olha que lindo, gente, tá aqui na... Vem cá, vem cá. Vem cá, neném, eu tenho medo. Vem embora. Meu Deus. Gente, sentei aqui, tava tirando umas fotos, Pedro apareceu. Hello. Daqui a pouquinho... Ele já entrou na água, né? Ele é rápido. Mas aí a gente vai esperar um pouquinho pra comer e a gente já entra na piscina que é aqui do lado, ó. A gente tá na parte de fora, só. E tá bem quente comparado com ontem, que tava bem gelado. Gente, Pedro, vai entrar agora na piscina. Tá quente? É, tá... Tá morna? Delícia. Entra aí. Cheguei lá, a gente combinou de soltar o cabelo, ela tá ali, ó. Obrigado. Ela soltou o cabelo, eu também pensei que não queria molhar. Mas o Pedro insistiu e tiramos. Então estamos aqui agora. Gente, a gente tá comendo aqui do lado da piscina. Ô, Tati, vem aqui. Ah, não acredito. Legal, vem embora. Você tá olhando pra nossa comida. Gente, eu tô muito queimada. Olha minha testa, olha meu nariz. Vou tomar banho agora e daqui a pouco a gente vai fazer a fogueira. Então eu tenho que estar bonita e não é o estado que eu estou agora. Então vou tomar banho e eu já volto. Gente, seguinte, já saí do banho, fiz maquiagem, tipo, só na região do olho, se você ver, ó. Só tá na região do olho porque o resto tá tudo vermelho. Minha testa, olha isso. E meu nariz. Dá pra ver que até aqui tá branco, né? Opa. Enfim, eu não sei se eu vou fazer chapinha. Se meu cabelo permanecer assim, tá lindo, ó, esse ondulado, essa entrada aqui, que eu achei sensacional. Até parece que tá ondulado aqui, ó. Não sei como que ele vai ficar. Vou deixar ele natural, porque a gente vai fazer a fogueira agora. E também, talvez com a fumaça da fogueira, talvez meu cabelo fique sujo ainda. Então, tipo, não vou usar essa chapinha pra fazer, entendeu? Enfim, ó, minha roupa pra fogueira é esse top com moletom, porque tá frio de qualquer jeito. Inclusive, gente, olha isso. Olha a minha cor. Olha isso. Eu tô muito vermelha. Socorro. Olha isso. Que legal. Mas o mais legal é que peguei marquinha. Então eu vou lá filmar pra vocês a galera jogando ping-pong. Vamos lá. Tchau, os dois jogando. Quem é melhor? Porra. Corta essa parte, amor. Ah, chegou o Ted. Vai começar a latir pra bolinha. Ele embaixo da mesa achando que vai pegar. Ele no mesmo. Neném. Ted, a bolinha aqui, ó, Ted, ó, Ted. Vai, Ted, vai. Todo mundo foi tomar banho e a porta é aberta. Então pode ser que alguém esteja me vendo. Mas... Meu Deus do céu.
A gente tem que cuidar da salsicha que tá no fogo, então a gente pode queimar a casa se der problema. A tia do Gabriel, que também é minha tia, porque eu também sou da família, né, Gabriel? É. Aqui, ó, ela deixou a salsicha aqui. Ela falou que tinha fervendo pra gente tirar. E se a casa explodir, a culpa é do Gabriel. Não, meu gato, o que você tá fazendo? Ah, eu dei um vídeo pra ele, tá vendo agora. É o seguinte, estou me arrumando pra gente ir lá pra fogueira. Só que assim, tem muito pernilongo. Pernilongo e bichos que picam, enfim. E aí a gente passou um negócio. A gente passou um negócio que é tipo um repelente. Só que o cheiro é desse negócio aqui, ó. Pra quem conhece, andiroba. Não sei se é uma planta, o que que é. É um cheiro muito forte. E aí eu passei na parte do Gabriel e o Gabriel tem pelo na perna. E aí tá tudo lisinho. Tchau, o pelo do Gabriel é assim, né? Fui passar, tá lisinho. Dá pra escrever Zabeta, amor? Não. Tá, ah, amor, tem que marcar, registrar. Gente, a gente tá fazendo fogueira lá atrás, vou mostrar pra vocês ali, tá ligado? E a gente vai levar agora a salsicha. Você não. É salsicha ou é linguiça? Não, é salsicha. Eu sempre confundo os dois. A gente vai... É que aqui, se eu gravar pra vocês, vocês não estão me vendo. Mas enfim, a gente tá indo lá agora. Gente, troquei aqui de touca porque eu achei que era vermelho com mais bonito, porque combina com a minha calça. A galera ali atrás tá comendo queijo, uns negócios. Tô aqui com o Pedro. E a Laura tá ali, ó. Ali. A gente tá vendo um programa de TV que a gente pode falar o nome, né? É. E daqui a pouquinho a gente vai jogar, conversar, enfim, a gente vai mostrar pra vocês. Meu Deus, eu tô um pimentão. Bom dia, gente. Ontem eu tava cansada, eu tava muito queimada, eu passei um produto pra queimadura. Olha isso, o que aconteceu comigo, pelo amor de Deus. E também eu fiz minha unha, pintei de preto. Olha isso, meu rosto tá muito queimado. E eu descobri que essa queimadura nem foi da piscina. Antes de entrar na piscina, a gente ficou jogando numa mesa do lado de fora. E começou a brotar um sol, assim. Mas não era sol quente. No caso, era. E agora deve ser meio-dia. E a gente vai lá tomar café. Então vamos lá. Gente, esse foi o vlog do churrasco da piscina. Do vlog em Campos do Jordão. Estamos indo embora da casa. Vou sentir saudades. Mas enfim, esse foi o vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos assim em outras viagens, deixa seu like, já se inscreve no canal se você não é inscrito, ativa o sininho. Inclusive tem um botão aqui de seja membro. Clica no botão de seja membro pra você ser membro e conhecer os novos benefícios, pra você ser mais próximo de mim. E é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!